lindona, tudo bem, minhas lindezas? Tudo bem com vocês? Hoje vou mostrar pra vocês a minha primeira cesta básica, gente. A primeira de muitas, né, pelo jeito. O que eu vou ver? Vou mostrar pra você o que é que vem na minha cesta básica, o que veio, né? Vou começar com produtos de limpeza, gente. Ó, será que vale a pena? Vai ser bom não perder tempo em mercado. Né? E os valores, depois eu falo pra vocês se vai valer a pena ou não. Então, aqui na sacola de limpeza veio uma esponja de aço, 3 sabonetes. Um creme dental, um detergente, não, deixa aí. 800 gramas de sabão em pó. Não, João, vai cair em cima. 2 pacotes de papel higiênico de 4 rolos. 1 litro de água sanitária. Um sabão pastoso. Eu adoro sabão pastoso, gente. Não, João, vai derrubar. E um amaciante, né? De 2 litros. Minha perna fina aí. Vou deixar aqui. E agora, gente, vamos ver o que tem na cesta básica. Pesado? De bruto. Gente, acho que eu vou ter que abrir. Delicado, porque bem pesadinho. Aí eu vou contar pra vocês o que tem. Esse bem pesadinho. Gente, é muito bom. Você liga atrás, ele já traz pra você. Você paga daqui a 60 dias, né? Meu marido que é autônomo, eu acho que vai valer bem a pena, porque o bruto é o essencial. Depois, assim, tipo carne, se a gente vai no açougue, no mercado, compra produtos de hortifruti, a gente vai lá e compra o que faltar, porque tem que estar sempre comprando mesmo, aí a gente já compra. Então, gente, vou começar pelo aqui. Veio 2 espaguete. 2 espaguete. Veio 1 quilo de sal. Veio 1 quilo de fubá. Veio 1 parafuso, macarrão parafuso. Veio 500 gramas de pó. Veio 2 molhos de tomate. 2, né? 2 molhos de tomate. Veio 1 sardinha. 1 lata de leite ninho. Estantâneo. Veio Nescau. Uma lata de 370 gramas. Veio uma goiabada. Veio uma lata de milho verde, uma lata de salsicha. Veio 3 quilos de feijão. Nossa, vai esquentar com isso. Farinha de trigo sem fermento. Farinha de mandioca.
pote de biscoito creme crack. Dois. Quatro latas de óleo. Dois latas de óleo. Aí é cuidado pra não cair. Lata de óleo. Veio um miojo, macarrão instantâneo. E veio cinco. Mais cinco. 10 quilos de arroz. E veio 10 quilos de açúcar refinado. 10 quilos, fechado, pacote fechado. Sendo, gente, que eu comprei 2 cestas, que é pra pagar por 60 dias, né? Então, aqui eu abri, já tá em uso. Oi. É, dá pra não cair. Veio as mesmíssimas coisas que tem nessa daqui. Só sendo que o açúcar veio cristal. É, cuidado pra não cair. Fica de pular pulo no sofá. Só que o açúcar veio, não veio refinado. Veio 10 quilos mais cristal. E lá não veio a salsicha. Veio só... Como é que fala? Veio 2 miojos, mas veio só... Uma dessa aqui. De... Ih, gente! De sardinha. E veio maionese. E nessa aqui veio 2 negócios. Aí varia, tá, gente? Então, essas são as cestas básicas que eu fiz. No meu caso, foram 2, né? Cada uma custa 380. Aí você me fala, gente, se vale a pena. Aí paga em 60 dias. O rapaz traz e depois ele vem buscar o dinheiro. Daqui a 60 dias. Né? Então, como eu comprei para 2 meses, 60 dias, eu peguei e pedi 2, né? Então, ficou 2 meses sem comprar, fazer compra no mercado, só comprando o básico que faltava. Né? Aí, gente, vocês dizem aí se vocês gostaram, se vale a pena pra vocês, ou se não vale. Se vocês gostarem, deixe seu like, compartilhe, se inscreve, né? Pra ajudar o canal aqui. Então, essa foi a cestinha básica. E aí, vale a pena comprar uma cesta básica? Ou é melhor ir ao mercado pra fazer suas compras, escolher o que você quer? É o que eles mandam, né? Você vai no mercado, você compra o que você quer, e além do que você não quer, né? E assim não, você vai lá só comprar o básico, que o bruto já tem em casa, tá bom? Eu tô gostando muito do produtinho da cesta básica que eu comprei, tá bom? Se vocês gostaram, deixa o joinha aí. Beijinho, tchau, tchau, lindonas. Fiquem com Deus, até a próxima. Tchau, tchau!